O racismo do Fanon, portanto, não é só uma mera hierarquia da sociedade moderna. Ele é um tipo de violência que retira, é um decaimento ontológico que interdita a possibilidade de reconhecer o colonizado como parte desse contrato social. Ele não é um contratante, ele é a peça contratada. Essa contradição capital-trabalho ela é amparada e possível a partir de uma inclusão do trabalhador que agora foi expropriado dos seus meios de produção pela acumulação primitiva. Ele passa a ser parte, ele passa a ser um cidadão, ele passa a ser parte do laço social, ele passa a ser parte da sociedade civil, ele vira um sujeito abstrato, é uma outra violência que também a gente poderia falar dela. Mas ele é parte do contrato, ele é reconhecido como humano e a violência contra ele tem limites. O Foucault fala bastante disso, né? O soberano deixa de ter poder de fazer morrer e agora ele controla, inclusive permitindo viver. Essa inversão implica o reconhecimento do explorado como parte da bios política. O colonizado não é parte da bios. O colonizado, ele é zoon, mas ele não é politikoi. Ele é animal, mas ele não é político. Então, portanto, ele não compõe essa comunidade ética e, portanto, por estar fora da ética, ele pode ser morto, ele pode morrer nadando na travessia do Mediterrâneo, ele pode ser morto pela polícia, ele pode ser reprimido. Aliás, os territórios onde o colonizado se concentra, vai dizer o Fanon, são territórios mortos para essa noção de cidadania. O racismo para o Fanon, portanto, não é só uma mera hierarquia da sociedade moderna, mas ele é um tipo de violência que retira, é um decaimento ontológico, que interdita a possibilidade de reconhecer o colonizado como parte desse contrato social. Ele não é um contratante, ele é a peça contratada. Aliás, esse era o status do escravo, né? O escravo era uma peça. E isso diferencia os termos. Em termos fanonianos, a gente teria que reler o Hobbes, teria que reler o Locke, reler o Rousseau, reler o Hegel. E o Fanon vai dizer, inclusive, o Marx. Porque na colônia, a superestrutura é uma infraestrutura. Na colônia, a raça, em alguns momentos, ela se confunde com a classe, porque esse decaimento ontológico, essa interdição do reconhecimento, autoriza uma violência total que retira o dominado da condição de humano. Então, não é só uma hierarquia. A gente está falando aqui quase de um decaimento supostamente ontológico da condição de humano, e isso marca toda a violência contra essas pessoas, mas, e aí eu tô caminhando para terminar, isso marca também toda a construção ética dessa sociabilidade.